Fala aí, pessoal, tudo bem? Eu sou Marcelo Carvalho, estou direto aqui da sala da climatização fazendo mais um vídeo para vocês. Hoje, pessoal, vamos falar desse fluido refrigerante aqui. É um fluido para limpeza, é o 141B. Hoje vou apresentar para vocês, para quem está começando agora, até para quem já tem tempo aí na refrigeração, a gente trocar um conhecimento, né? Pode existir algumas práticas aqui, talvez alguns profissionais aí não tenha feito ou não conhece, né? Mas esse é um fluido refrigerante, ele é o 141B, ele é da família HCFC. Ele é um fluido refrigerante inerte. Como assim inerte, Marcelo? Eu explico. É um refrigerante líquido que ele não tem movimento. Ele não tem pressão e ele não tem movimento. Então ele precisa de alguma força para que ele possa se movimentar dentro do sistema de refrigeração. Vou falar um pouquinho mais sobre ele. Ele é justamente um fluido refrigerante para limpeza de qualquer sistema de refrigeração, tá? Permitindo a remoção aí de contaminantes, tipo óleo, carbonização, compressor geralmente como acaba queimando, ele acaba carbonizando e também um fator aí que ele ajuda muito aí na limpeza é quando a pessoa faz a brasagem e não utiliza o nitrogênio aí passante dentro da tubulação e acaba criando aquela crosta dentro da tubulação que vai para o compressor, provavelmente, com certeza, acaba entupindo o tubo capilar e até danificando o compressor, tá? Esse fluido refrigerante, ele já está no protocolo de Montreal, ele vai ser excluído aí, daqui a um tempo já não vai encontrar mais. Ele é vendido no varejo, tá? Você pode comprar ele em garrafas assim, pode comprar ele também. Eu vou colocar algumas fotos aqui depois. Tipo de forma que ele vem, ele pode vir assim também. Esse aqui não é ele, tá? Ele é um vasilhame de refrigerante de R134A, mas ele vem assim também, tá legal? E você pode comprar no varejo. E também tem ele em galão. Vou colocar as fotinhas aí para vocês poder utilizar. Mas vamos deixar de conversa e vamos falar como ele é utilizado. Bom, gente, o fluido refrigerante, ele é utilizado em tubulações de refrigeração. O único lugar que não deve utilizar ele é dentro do compressor. Para você fazer uma limpeza dentro do sistema, você tem que remover o compressor, tá? Ele também não pode ir diretamente injetado dentro da bomba de vácuo, você vai danificar a bomba de vácuo. Hoje vamos utilizar aqui uma bomba de vácuo, uma garrafa com 141B. Vou utilizar um manifold normal aí, analógico, todo mundo tem aí, então vai ser mais fácil para a pessoa poder identificar. Essa garrafa aqui é uma garrafa para colocar fluido refrigerante, ela cabe R22, 134A, e eu utilizo ela. Então eu vou mostrar, além dessa garrafa, eu vou dar alguma dica, eu vou colocar aí umas fotos para vocês poder saber como você consegue injetar ele dentro do sistema aí para ficar mais fácil. Beleza? Pessoal, é o seguinte, uma coisa muito importante que eu falo para vocês sobre esse fluido é proteção, pessoal. Muito cuidado, use luvas, tá? Principalmente, não pode faltar de jeito algum óculos de proteção, tá? Muito importante. Esse fluido refrigerante com o nitrogênio, você pode acontecer algum acidente, espirrar, cair nos seus olhos, tá? E você ter sérios problemas. Olha, hoje, com a minha experiência, com os cursos que eu faço, até para pregar um prego, eu utilizo o óculos de proteção. Tá, gente? É muito importante isso, é muito importante, tá? Então, deixa esse ressalva aí. Se possível, usa aquele protetor facial, é melhor ainda, com óculos e o protetor facial. Vou colocar uma foto dele também para vocês verem. Mas vamos deixar de conversa.
Vamos lá, coloquei meu proteção. Aqui vem a garrafa, tá? Você abre ela. Eu vou colocar esse fluido para dentro dessa garrafa. Como eu faço isso? Através do vácuo, pessoal. Eu dou um vácuo aqui nessa garrafa e depois eu, com o vácuo, eu consigo jogar o líquido lá dentro sem problema. Ah, posso pegar uma seringa e ficar? Pode. Mas e o tempo que a gente vai perder com isso? E tempo é dinheiro, beleza? Então é simples, pessoal. Ó, você vai pegar ela saída de baixo, vai colocar na garrafa. E vai pegar a de serviço e vai colocar na bomba de vácuo. Abre a de baixo. Fecha de alto. Abre a garrafa. E só tira a bomba. Perceba que o ponteiro está negativo. Eu marco mais ou menos 10 minutinhos para poder fazer esse vácuo aí, para poder ele ter a força suficiente para puxar todo o líquido aqui para dentro, tá? Essa aqui é uma garrafa de 2 kg, aqui tem mais ou menos 1 litro de fluido. Aí você vai me perguntar: Marcelo, quanto eu utilizo para poder fazer uma limpeza? Pessoal, você utiliza no mínimo, depende muito do tamanho do sistema. Mas um sistema como geladeira, um split com a tubulação pequena, no mínimo meio litro desse fluido refrigerante. Quanto que está saindo o litro? Em torno de 40, 45 reais o litro, pessoal. Então, uma dica que eu dou para vocês é o seguinte: depende muito da limpeza. Porque se tiver um tubo capilar entupido, às vezes, tipo, principalmente de ar split ou ar de janela, é mais fácil você trocar o tubo capilar do que gastar, jogar dinheiro fora fazendo a limpeza, tá? Eu prefiro isso. Um tubo capilar está em torno aí de 13, 14 reais. Meio litro desse aqui vai sair mais ou menos 20 reais. Então não vale a pena. É mais fácil isso. Quando você utiliza ele? Você vai utilizar ele em queima de compressor, né? Entupimento, evaporadora inundada de óleo. Às vezes a pessoa coloca a condensadora acima e acaba inundando. E você vai fazer essa limpeza. O único lugar que não pode ir é dentro do compressor. Tem que tirar o compressor do sistema e fazer. Pessoal, eu vou marcar 10 minutinhos. Vou acelerar o vídeo aqui para vocês verem. Para ficar mais fácil aí. Para ficar mais curto o vídeo aí, tá beleza? Então vamos lá. Pessoal, já voltei, tá? Lembrando, nunca se esqueça, pessoal, coloque o óculos, é muito importante para vocês, tá? Agora já fiz 10 minutos de vácuo nessa garrafa. O que que eu faço? Fecho ela por aqui, ó. Fechei. Posso desligar a bomba de vácuo tranquilo. Beleza? Tira aqui. Pronto. A hora de injetar o fluido dentro do sistema, pessoal, utilizamos. Você pode fazer várias adaptações. Use sua criatividade. Olha, te usa uma válvula Schneider sem os núcleos. Você tira os núcleos aqui. Você também pode fazer uma adaptação, fazer uma flange, soldar com tamanho diferente para encaixar um devido tamanho ali que da tubulação que necessitar.
Então fica assim, pessoal, ó. Como eu vou fazer agora? Minha garrafa tá fechada. Minha bomba de vaca eu não vou utilizar mais. O fluido refrigerante 141B, pessoal, ele evapora a 32 graus Celsius, tá? Então, ele fica fácil, depois da limpeza, que ele vem removendo toda a sujeira, ele fica fácil ser evaporado quando você fizer o vácuo. Depois da limpeza, deixa um tempinho, ele já vai evaporar. Aí a gente faz o vácuo dentro da linha, né? E aí ele vai sair bem fácil. Você pega a válvula, a mangueira de serviço, coloca dentro da garrafa. A de alto permanece fechada. Abre a de azul. E aí é só abrir a garrafa, pessoal. Ó, começou a abrir. Todo o fluido refrigerante que tiver nessa garrafa vai pra cá. Olha lá. Dá pra ver o fluido passando por aqui, ó. Segura a garrafa aqui, ó. Dá pra ver. E perceba que a garrafa está esvaziando. Ele vai todo para lá. Então, essa garrafa tem 2 litros, ela cabe 2 kg. E aqui eu estou colocando 1 litro aí de R141B. Olha lá. Deixei 10 minutos. Essa bomba é uma bomba de 12 CFM. Aí você pode fazer com uma de 7, sem problema. E aí, dependendo aí, você deixa um pouquinho mais, 10, 15 minutinhos no máximo aí, mas dá pra ir tranquilo, olha lá, ó. Vai tudo, ó. Essa garrafa aqui, pessoal, tá custando em torno aí de 90, ó. Ó, foi tudo. Ó. Prontinho, posso fechar aqui. Essa garrafa está custando em torno aí de 90 reais, pessoal. Tem um outro tipo de garrafa, vou colocar algumas fotos aqui, que ela tem dois, uma entrada e uma saída. Ela é justamente para 141B. Aí você pode utilizar essa, você pode fabricar a sua também, tá? Tem aqueles condensador de mola de refrigeração, que dá para você fazer também. É, você pode fazer ela com tubo de 1 polegada, soldar duas válvulas tirar de um do lado, outra do outro, fazer o mesmo procedimento e depois colocar o nitrogênio. Sem o nitrogênio, pessoal, não tem como, tá? Não tem como você fazer limpeza sem o nitrogênio. Pessoal, mais uma dica para vocês aí: não utilizem gás, ar comprimido para fazer esse tipo, tá? Ar comprimido não é utilizado na refrigeração, pessoal. É nitrogênio. Então, se for fazer, está começando, faça direito, começa direito. Esse é o melhor caminho para o sucesso, tá, pessoal? Então, aqui tá dessa forma. Agora, Marcelo, me explique como eu vou injetar isso dentro do sistema. Vou fazer um exemplo. Se eu utilizaria uma válvula Schreider, né? Lá. Você faria uma adaptação com cano, seja o que for, soldaria aqui para poder fazer uma flange na ponta, enrosquear, solda lá para dar pressão. Como a gente vai fazer? A gente vai introduzir nitrogênio dentro da garrafa. Dá uma leve pressão para poder ele ter pressão para poder sair. Como? De cabeça para baixo. Ó, se eu colocar, da mesma forma que está aqui, se eu colocar dentro da garrafa e abrir, foi como eu falei, o 141B, ele é um fluido refrigerante inerte, então ele não tem pressão. Se eu colocar ele de cabeça para baixo, vou tentar. Ó. Ele não tem pressão, tá vendo? Vai até voltar, mas muito pouco. Como eu faço? Deixo da mesma forma que tá aqui. Vou conectar aqui
no nitrogênio, na garrafa de nitrogênio. Vou conectar na garrafa de nitrogênio. Vou colocar mais ou menos aqui, pessoal. Não precisa ser muito não, só um pouco. 20, 30, 50 PSI no máximo. Você injeta um pouco de nitrogênio. Fecha aqui a garrafa. E aí, agora eu já tenho o fluido pressurizado aqui. Venho, coloco aqui dentro. Essa aqui é a hora, pessoal, que eu falo para vocês ter muito cuidado. É a hora de você fazer essa conexão na válvula Schneider, ou seja, onde você vai colocar, e ela tiver mal encaixado, depressão, e a hora de espirrar esse fluido. Isso acontece muito, por isso que eu peço, coloque óculos, se possível, coloque o protetor facial. E aí você deixa mal encaixado, não percebe, abre e espirra nos seus olhos, e você vai ter um sério dor de cabeça. E o hospital na certa. Então, pessoal, o que que eu faço agora, ó? Vou tentar segurar aqui. Eu posso fechar aqui, ó. Tá ligado? Ó, vamos lá. Eu fecho. Vou fechar. Abro a minha garrafa de cabeça pra baixo, ó. É só o jeito mesmo, ficamos. Eu vou fazer isso em campo. Quando eu vou fazer alguma limpeza, eu vou mostrar pra vocês como é feito. E abro, ó. Quando eu abrir, pessoal, ó, como é que fica. Olha quanta pressão tem, 70, ó. Quando eu abrir, ó. Ó. Olha lá, ó. Eu tenho pressão, tá vendo? E aí eu saí. Ó. Viu? Eu tenho pressão e ele sai todo de novo. Olha lá, ó. Meio desajeitado aqui. Então, eu tendo pressão, eu posso, ó, assim ele só vai sair, ó, só gás. Mas eu tenho que virar ele de cabeça pra baixo. Tá? Tenho que virar de cabeça pra baixo. Segurar mais uma vez aqui para ver se vocês conseguem. E abre a válvula. Ó. Abriu, ele vai embora. E aí, ó, é onde eu faço a limpeza. Entendeu, pessoal? Por isso que tem que usar óculos. Use óculos. Não deixe de fazer isso sem usar óculos, pessoal. Tá legal? Olha lá, eu fecho. E ele sai todo. Ó. Se eu abrir, ele sai todo. Não coloque muita pressão aqui, não tem necessidade, tá, pessoal? É só um pouco, abre só um, só dá um gásinho de nitrogênio e já tá muito bom lá, ó. E aí eu tinha feito a limpeza no sistema inteiro. Beleza, pessoal? Eu vou colocar uma foto aí. Vou colocar as fotos. De como montar alguns vasilhames desse daqui. Vou deixar fechado. Quanto você deve utilizar isso aí, pessoal? Utilize ele até o sistema estar limpo, não está saindo aquela crosta preta, aquela sujeira tiver saindo da tubulação, tem que utilizar. Então, quando o compressor queima, temos que utilizar o 141B. E quando faz a brasagem também, a gente tem que utilizar. O único lugar que eu deixo recomendado para vocês que não pode ser utilizado isso aqui é dentro do compressor. O compressor, ele tem que sair do sistema. Tá? Então fica assim, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, compartilhe. Se não for inscrito, se inscreva no canal para que possa nos ajudar aí.
e cada dia mais a gente fazendo mais vídeos, compartilhando nossos conhecimentos, pouco que eu tenho, eu vou compartilhar com vocês. E se ficou alguma dúvida, se escreva aí nos comentários, deixe sua sugestão, sua crítica construtiva. Estou aqui para aprender cada vez mais com vocês também, pessoal. Não existe pessoas que também não possa aprender, tá legal? Então eu fico por aqui, um forte abraço, fico com Deus e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.